Viva! Ontem apresentei este vídeo que foi muito interessante, tem um recorte muito bonito. Eu vou demonstrar como é que eu faço estes recortes. Este, na verdade, saiu espontâneo. Eu faço as coisas espontâneas, quando não saem bem, deito fora e faço outra. Claro que atrás desta há 3 ou 4 ou 5 ou 6 que não saem bem. Mas quando se atinge assim a perfeição, É boa ideia ver com atenção como é que foi. Portanto, dobrei assim, vamos lá dobrar. Portanto, temos uma folha A4, dobramos a folha A4, convém ser o mais perfeito possível. Eu, por acaso, não ligo muito as coisas estarem todas certinhas, mas se estiverem certinhas é melhor, né? Portanto, o que é que eu fiz? Fiz isto. Portanto, dobrei a folha ao meio, dobrei a folha ao meio. Agora dobrei a folha para o lado. Isto feito assim no ar não fica assim muito certinho, mas feito em cima da mesa fica mais. Isto depois cada um dá-lhe o jeito. O que é preciso é saber mais ou menos qual é a ordem das dobragens. Agora aqui dobrei desde aqui do vértice até ao vértice. Esta dobragem aqui, tento segurar bem, pôr aqui o dedo para segurar. Esta dobragem é uma dobragem mais complicada. Como vai ficar mais ou menos certinha? Depois tem que se vincar assim com o dedo. Não saiu assim 100%. Oh, não está bem. Este vinco não está bem no biquinho, mas pronto, serve. O que é que eu fiz a seguir? Portanto, pus este. Ah, e agora abro e ponho um aqui, que vem, o bico vem aqui ao meio deste. Portanto, aqui fiz um assim. Este, claro que pode ficar mais curto, pode ficar mais comprido, mas se ficar aqui este bico em cima da risca, fica mais ou menos sempre com o mesmo ângulo, mas pode ficar mais pequeno ou maior. Vamos lá ver como é que ficou este. Pois, este ficou bem mais pequeno do que este. Mas podemos fazer uma outra coisa, que é fazer um outro a seguir. E em vez de ficar com um, fica com dois. Ou seja, já estou a introduzir aqui uma pequena variação. Mas é assim que eu trabalho. Eu vou trabalhando espontaneamente. As coisas vão surgindo e vou fazendo, que é muito mais interessante do que ser sempre igual. Pronto, aqui este vai ficar com duas, em vez de ficar com uma. Ora bem, agora vamos ver a estrutura dos recortes. Este recorte aqui, na ponta vai dar no centro. Porquê? Porque está no centro. Vai dar este buraquinho aqui do centro. Pode ficar maior, pode ficar mais pequeno. Eu este aqui fiz muito grande. Portanto, se fizermos aqui um recorte grande, como estão a ver, o que é que eu fiz aqui? Eu fiz assim, assim e assim. Depois dei-lhe aqui um golpe. Vamos lá ver como é que eu vou fazer este. Eu nunca faço igual. Nem é para fazer igual. Este vou fazer bem, bem pequenino. Dá-lhe aqui um ângulo. Pronto. Isto sai como sair. É assim que tem beleza. É assim que as coisas têm beleza. Ou pelo menos um tipo de beleza. Né? Poderá haver outros tipos de beleza. Mas esta beleza que eu gosto de dar às coisas é uma beleza espontânea. Vamos ver o que é que saiu. Vamos ver como é que este meio saiu. Tem que ser com cuidadinho, não vá destruir. Estão a ver, ele está pegado. Aham, muito interessante. Muito interessante mesmo. Para este ficou com 1, 2, 3, 4. Mas são dois. Este é um tipo e aquele é outro. Este é outro tipo e outro. No meio tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, muito diferente do que tinha ficado este. Este por acaso ficou muito interessante. 1, 2, 3, 4, 5, 6 logo. E no meio 8. Pois, no meio 8. 8 ou mais, é difícil de contar. Mas lá está, nós aqui podíamos fazer maior, mas pronto, saiu assim, saiu assim. Lá está, é a beleza, este sem esta beleza.
E nunca mais vai sair nenhum igual. Agora, aqui, vamos ver como é que eu fiz isto. Ahá, tem aqui um recorte logo aqui. Onde é que estamos? Portanto, o meio está aqui, o meio está aqui. Vou fazer um recorte aqui para este lado. Agora, aqui tenho que ter cuidado que tenho aqui dois vincos. Tenho aqui um vinco e outro vinco. Portanto, convém começar a partir daqui. Exatamente. Portanto, temos duas dobragens e aqui confirma, temos duas dobragens. Portanto, vou começar só a recortar. Isto aqui é deixar fluir. Se nós quisermos fazer tudo certinho e tudo igual, depois ao fim de muitos não tem piada. Portanto, assim é que tem piada. Pronto, podia deixar só assim. Mas ainda vou fazer aqui uma. Ok. Vamos lá ver como é que isto ficou. Oi, já machuquei ali um bocadinho. Ok, não está mal. Não está mal. Até ficou muito bonito. Vamos comparar com este. Ah, vejam a diferença. Este tínhamos aqui um grande e depois aqui estes redondinhos. E este não. Temos este. Ficou bem mais curtinho. Pois este é mais ou menos como este. E depois tem aqui este biquinho. Este biquinho aqui está maravilhoso. Lá está. Foi o último que eu fiz comprido. Isto depois com prática começa-se a perceber mais ou menos como é que o recorte vai dar o desenho, mas eu por acaso até nem gosto de saber. Eu prefiro deixar fluir ao calhas. Mais ou menos ao calhas, né? Pronto, agora o que é que temos que fazer? Eu por acaso neste até estou a seguir muito as dobras. Onde é que estamos? Ah, estamos aqui. Portanto, fiz aqui, fiz aqui. Agora temos que fazer. Este que é o dobrado, portanto temos que dobrar. Aqui temos duas dobragens, não vamos esquecer isto. Este aqui é um bocadinho mais complicado. Vamos fazer a primeira dobragem, tem que ser muito pouco para não atingir a segunda dobragem. Portanto, vamos fazer aqui uma co... Oi? Uma coisinha. Ah, estão a ver. Estava aqui a encaixar e rasguei, na verdade rasguei. Era a tesoura. Eu bem vi que a tesoura fez uma resistência. A tesoura enfiou aqui e rasgou até aqui. Mas não faz mal. Nós somos pessoas com muitos recursos. Vamos fazer e aproveitar. Pronto. Estão a ver, fizemos de um erro uma forma. E agora vamos ver como saiu. Ah, lindíssima! Lindíssima! Este não se nota que está rasgado. Este está aqui um bocadinho, mas pronto, paciência. Lindíssimo! Ficou lindíssimo. Reparem, se não fosse o facto de termos que disfarçar aquele rasgãozinho, isto nunca saía. Claro que eu agora podia fazer aqui um golpe com a tesoura assim, ficava maior, mas não vou fazer porque eu gosto deste. Este ficou bom, aquele tem um bocadinho rasgado, não faz mal. Ora, onde é que estávamos? Ah, estávamos aqui. Pois, eu. Foi a tesoura. A tesoura quando veio aqui. Ah, pronto, eu vou agora segurar assim. Pois, eu. É assim, quando as coisas oferecem resistência, nunca se deve forçar, mas eu por acaso não segui essa regra. Forcei e rasguei o papel. Hein? Ok, vamos lá ver como é que está. Maravilhoso, hein? Agora lá está, aqui na segunda, na segunda, o que me convém é aqui e não passar para aqui. Aqui é capaz de ser demais. Também podia ser, se calhasse bem aqui nestes intervalos, não é? Se calhasse aqui, mas eu acho que é aqui. Ora, para ser aqui, é aqui. Aham, para ser aqui, é aqui. Portanto, é aqui. Pois, eu vou fazer aqui. Vamos lá ver se eu consigo fazer aqui. Ok. Oi, estão a ver. Eu estava a sentir a tesoura a fazer qualquer coisa e não sabia bem de onde é que era. Ela ia fazer uma resistência. Isto é um bocadinho arriscado fazer este tão grande aqui. Um bocadinho arriscado, mas pronto, foi uma ideia. Agora, aqui eu queria aqui um pontinho. Um pontinho aqui.
Bem entre estes dois. Vamos ver se eu consigo. Acho que sim, acho que não foi difícil, né? Este saiu um bocadinho. Devia ser aqui bem aqui no. Devia ser um bocadinho mais para baixo. E este também não está bem bem, mas não interessa. Esta arte é mesmo assim. Vamos ver como é que isto ficou. Está lindo, está ou não está? Está maravilhoso. Ficou aqui com uma pirâmide. Na verdade, é uma pirâmide. Está lindíssimo. Está lindíssimo. Até podíamos usar esta pirâmide para o outro lado, talvez aqui em cima. Mas isso, pronto, isso. Lá está. Isto são trabalhos infinitos. Há sempre qualquer coisa para fazer. Agora, o que é que falta aqui? Vamos lá ver se eu não me perco. Ok, o meio está aqui, o meio está aqui. Fizemos este recorte, fizemos este e este que é este. E agora falta este. Ahá, falta este. Eu preciso ter muito cuidado neste recorte para não passar aqui nestes dois vincos. Portanto, aqui será uma coisinha pequena. Oi, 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 que eu estou aqui a tesoura está aqui a entrar. O vinco está aqui, portanto ainda dá para fazer um aqui. Ok, acho que está bom. E agora aqui é que podemos vir. Aqui é só deixar correr a imaginação. Este por acaso está estranho, porque dei um golpe para aquele lado e outro para aquele. Nem sei se a câmera consegue ver. Não sei o que é que vai sair dali. Vou lá dar aqui um assim a fugir. Ahá, este aqui está bem estranho. Bem estranho. Este assim convém dar aqui um espaço, que eu já tenho experiência. Estão a ver, dei-lhe ali um espaço. E pronto, e aqui. Pronto, não vou pôr mais. Acho que está top. Vamos ver o resultado. Ah, pois, este aqui não fica nada. Ou fica? Vamos ver se fica. Este aqui não resultou, viram? Ficou tapado. Mas nós, é por isso é que esta arte do papel é muito interessante. Nós vamos aqui, vamos corrigir este. Exato, vamos corrigir isto. Portanto, vou fazer aqui um redondo, que nunca costumo fazer. Um assim e um assim, tipo um coraçãozinho. Vamos ver o que é que isto deu. Pronto. Amar. Ok. E aqui está. Espero que tenham gostado de ver este tutorial muito simples, mas interessantíssimo, de como poder fazer recortes. Como poder fazer recortes bem interessantes. Acho que está interessante. Está lindíssimo, na verdade. Está lindíssimo. Agora é escrever aqui uma pequena frase. Escrever aqui algo assim e assim, e depois aqui assim e assim. Claro que também podemos escrever assim e assim e assim e assim. Fica para a próxima. Eu agora vou pensar num pequeno poemazinho que caiba aqui e fazer para o próximo vídeo o poema para este lindo recorte que está lindo. Esta parte aqui, minha mãezinha, é a minha mãezinha. E vamos ver como é que vai ficar. Vai ficar maravilhoso, de certeza. Muito agradecido. A paz serena da presença do Senhor seja com todos. E cá vamos.